crente se envolve com o poder de Deus. Maravilhas acontecem com o poder de Deus. O profundo é revelado com o poder de Deus. Nós falamos em mistério com o poder de Deus. Almas são resgatadas com o poder de Deus. O perdido se encontra com o poder de Deus. Nasce um dia, chega a noite com o poder de Deus. Cai a chuva e o orvalho com o poder de Deus. Todo lar se acorda. Desce glória com o poder de Deus. A liberdade do Espírito com o poder de Deus. A tristeza vai embora com o poder de Deus. As muralhas caem por terra com o poder de Deus. O que crê é batizado com o poder de Deus. Outros são renovados com o poder de Deus. O evangelho é pregado com o poder de Deus. O impossível acontece com o poder de Deus.